minha ilha linda, linda como as flores que cobrem os teus campos verdes e de mil cores. Pela brisa tocados, quem me dera ser o vento, e por valho molhados em seu doce sentimento. Minha ilha linda de poemas e magia, como o sol que aquece e o mar que acaricia, faz da espuma o seu manto, rendilhando seus rochedos em lençóis de alvo encanto, com mistério e segredos. Minha ilha linda, com a noite coroada pela lua prateada, linda como as estrelas que brilham sobre ela. Minha ilha bela, bela, muito bela. Olá a todos, estamos hoje aqui nos Biscoitos, o canal Mar Norte. E estamos mesmo a norte da ilha aqui dos Biscoitos, com um mar incrível, com muito vento, muito frio, e como vê atrás de nós está um temporal incrível. Só com a ressalga estou quase todo molhado. E salgadinho, está a ser, o Norato tem filmagens lindíssimas para vos mostrar. Hoje o dia, o mar está mesmo muito, muito alto, como estão a ver aqui nos Biscoitos. A zona balnear está toda coberta de água. O mar quase que chega aqui em cima ao parque, bate aqui nesses muros, como estão a ver, e está de facto um dia incrível aqui. Penso que a maré ainda está a encher, prevê-se marés de 7 a 8 metros de altura, e confirma-se pelas imagens que o Norato já tirou, é de facto uma coisa impressionante. Sou forte, sou alto, mas o vento está a mexer muito bem comigo, porque está vento e, acima de tudo, a ressalga, o tocada a vento é uma coisa incrível. O tempo está a noroeste, com muita ventania, com mar muito, muito alto, como estão a ver, como já vos disse. Um até já, vão ficar por aqui. Foi apenas para vos mostrar o dia de hoje, aqui na Ilha Terceira. Espero que gostem desse vídeo e eu vou para a Brigada. Antes fico molhado só com a ressalga. Até já a todos. Mais no perigo que é estar aqui por perto hoje. É incrível como o mar está, é incrível como toda esta zona está coberta de espuma, de água,
E, de facto, estamos o rio do sol, mas com um vento incrível e também muito, muito frio. Fiquem com essas belíssimas imagens do Dourado. E reparem como o mar está cada vez mais alto e o Dourado filma-me aquelas ali agora, aquelas ondas ali que estão lindas e enormes. Esta zona aqui onde as pessoas tomam banho está completamente cheia de água. É uma coisa impressionante. Espero que isto passe depressa, porque é continuar assim. Muito linda, com a noite.
noite coroada pela lua prateada, linda como as estrelas que brilham sobre ela, minha ilha bela, bela, muito bela. Minha ilha linda, minha ilha bela.